Bom, pessoal, sou o Igby. Sejam muito bem-vindos para mais um fantástico episódio de God of War. No último episódio foi épico, foi fantástico. Derrotamos aqui o dragãozinho, né? Estou a segunda escolha, estou a com o olho aberto. Começou fraco o episódio, é verdade, começou, mas terminou de forma, perdão, de forma fenomenal. Portanto, eu tinha dito que provavelmente teríamos que vir aqui, e é o que temos de fazer, exatamente, aqui a marcar. Portanto, vamos lá ver o que é que o nosso anãozinho quer nos dizer ou nos dar. I am not touching that. Just hold it out. Já! É verdade, tínhamos que ir para arrancar o dente. O que é que tu vais fazer com isso? Now, run that along the string of your son's bow. Ah. Just humor me. Ah, que é? Atreus, your bow. Então não vamos estar mais da luz, é? Two passes should do it. Ah, gently now. É. Obtiveste as setas de choque. Dispara-os contra cristais de sabres para destruir os objetos. Ah, vejo. Três setas, ok. Whoa. Oh, sure. Now you're impressed. How do I explain this? I've added a new vibrating pattern to the bowstring's fiber, aiming it at that hardened world tree sap will vibrate its patterns to fracture point. What does that mean? It makes bones. Oh, I see. Figured it out on your own then. Never mind. I wasn't just fascinated with the beautiful and complex artistry of my craft or anything. No. Anything to help you? Sheesh. Okay, I can do whatever you need. Vamos lá ver se temos aqui algumas coisas novas. Vou continuar. Armadura de peito. Tens alguma coisa nova? Retiramos 20 rúnicos, mas aumentamos a defesa e a força. Aqui não interessa. Mas aqui aumenta. Não tenho. Pois, não tenho coisa que chegue. Vá, aqui é só para tirar, não interessa. A armadura de braço, essa era a mesma história, né? Uau, que tirar o lugar. Nada, cinturão. Não tem, chega. Não interessa, não interessa. Yes, dear boy. Sofrem mais danos, portanto, tu tens, não é? Geralmente, estão lá sofrendo mais danos. Ah, deixa só com a armadura que tens. E aqui? Que tira, que tira. Também tira, tira, tira. Não nos compensa nada. Não. Só tirar. Bom. Vou pegar aqui o cinturão. Aqui tira 15 rounds e depois aumenta 5 de defesa e tempo de espera. Será que vale a pena? Deixa estar assim. Encantamentos. Comprar. Sei. Pedras da ressurreição. Pois, já temos a outra. Mas. Sim, está bem. Mas. Temos aqui as habilidades. Temos 11 mil pontos. Ora, isto. Para aqui são precisos 2 mil. 1500. 3 pontos de impacto. No corpo a corpo. Ah, não dá. Não tem bons adicionais. Aqui não dá nada. Não dá nada. Mas. Ah, dá para comprar 1000. Ok. Ok. Mas aqui não dá. Não. Aqui, 3 mil. Não tenho nada. E aqui, 2 mil. Costura-me. Combate à raiva. 4.500. 3 mil. Não tem para mim dar um para fortalecer. Bomba! E aqui o Atreus, o que é que ele tem? 1.500. Causa explosões maiores.
Infligimos um bocado de atordoamento. Então, vamos aqui para o arco dele primeiro. Aqui não dá. Cinquenta mil, 500, 1.500, passa um inimigo para o outro, fixe. E está tudo. Ai, aqui na armadura do machado temos pontos suficientes. 1.500. Ok, este custa 2.000, já não temos. Pronto, está feito por enquanto. Vamos lá continuar. Feels like it wasn't that long ago we were hunting deer. Now we fought dark elves, trolls, and ogres, and a dragon. I feel like we could be anything now. We win because we are determined, disciplined, not because we feel ourselves superior. É. Pensei que fôssemos por ser mais fortes, não é? Yes, I know. Único. Ah, também tem XP que ser. Agora está complicado para o XP. Vamos lá ver onde é que isto nos leva. Só por cima, pá. Já me deve faltar tudo. Acho eu. Ah não, este gajo. Não. Muita vida. Exatamente. Não te preocupes. Eu também não. Telis, 3, 6. Mas nós andamos a perder essas. Tem calma, rapaz. Uma, não estás contente? Hein? Ok. Então, não é assim. Pumba! Parece fácil. Portanto, como eu estava a dizer, não sei onde é que nós andamos, espero que isto não falte muito para chegarmos à montanha. Não é que esteja farto do jogo, não, nada disso. Mas se vocês se lembram, eu há uns episódios atrás tinha dito que. Bote. Uou, então porquê que me defendeste? O que é isto? Vocês estão possuídos ou quê? Parecem que estão possuídos os gajos. Onde é que tu estás? Pá. Ah, está. Como eu estava a dizer, eu há uns episódios atrás eu tinha dito que dia 12 de junho. Não estás cá? Onde é que tu estás? Ah, dia 12 de junho sai o. Hã? Ok. Então não é deste lado? Deve ser do outro. Parem de me chatear. Não vale a pena. Vale a pena que eles estão mortos. Vem cá.
Ai! Ai, que sorte! Cara! É, também acho que sim. Calma. Olha, para já temos aqui uma coisa fixe, daquelas que eu gosto. Ou não? Ora bem, vamos lá ver. Bom, enquanto ando aqui à procura disso, cuidado a dizer, dia 12 de junho sai o Jurassic World Evolution. Anda. É? Ok. Deixa-me só. Já percebi. Já percebi. Tipo, tens de mandar isto para ali. E depois. Pum! Vá lá. Está muito bem feito, sim senhora. Sim, está bem, tem calma. Anda cá a ler isto, mas já. E eu tinha-vos dito, pronto, que provavelmente não. Vou fazer essa série também aqui no canal, vou trazer para aqui. Mas eu. Seja axilas. Ah, é. Estranho. Bom. Eu tinha-vos dito, e volto a dizer, e volto a frisar, que eu não vou trazer duas coisas ao mesmo tempo. Ou seja, duas séries. Pumba. Olha lá. Para ganhar-lhe gosto. E isto tudo para dizer o quê? Hoje já são 4. Ou seja, falta pouco mais de uma semana para sair o jogo. E também. Onde é que estará isto? Sei que isso está fechado. Ah, eu sei, mas estou à procura dos selos para os partir. E eu acho que numa semana não vou conseguir acabar este jogo. Pois é. Não tenho muito tempo. Ah! Não tenho muito tempo disponível, infelizmente, não é? Porque eu trabalho. E. Não é que vejo a correr. Depois é só tempo à noite. Fazer dois ou três jogos. E pronto. E isto parece que não é demorado, não é? A edição e tudo não é fácil. Olha, o sol está ali. Vamos já ouvir. Um está ali, agora o outro. Certeza tenho que abrir isto. Mas antes disso tenho que abrir abaixo. Depois. Este episódio é o 19º. Portanto, como podem ver, ainda estou um bocadinho longe de terminar. Vou fazer os meus possíveis. Mas não prometo nada. Também depois vou de férias e tudo. Enquanto tiver férias, não vou estar a gravar, não há férias para descansar. Boy. Na galera é isto. Onde é que andarão os outros selos? É? Pronto, está bem. Onde é que estão os outros selos? Onde é que estão? Onde estão? Larga. Certeza que é para aqui, acho eu. Agora outro está aqui. O dois. E o terceiro, onde é que está? Uou! Que é isto? Legal. Anda cá. Vamos lá, eu vou já bem tudo. Viste o selo já? Ou nem por isso? Era só que. Ah, tá bem. Tá bem. Por acaso não viste o selo por aí, pois não? Portanto, um estava ali, o outro estava aqui.
O outro deve estar por aqui. Onde é que ela andará? Ok. Deixem-me experimentar uma coisa. Não. Só vai até ali acima. Então onde é que anda o terceiro? Ok. Faço a mínima ideia do que é que vai fazer com isto. Está para ir ali para baixo? Deve dar, está aqui uma coisa. Está aqui uma coisa. Como é que eu vou aqui para baixo? Não, não é assim. Ok, então isto dá uma sensação que dá para ir aqui para baixo. Ah, acho que já sei. Acho. Deixa-me cá ver. Deixa-me experimentar. Sai. Ok, aqui não. Não é lógico. Tem isto. Não. Ok. Bom, então não é por aqui. Já é estranho. Não acredito que o coiso esteja tão longe assim. Onde é que tu estás, pá? Onde é que tu estás? Será que estás vindo para aqui longe, escondido? Não, não. Desculpem lá, eu sou teimoso. E também se tivermos um episódio perdido, não é grave. Vocês não vão reclamar, pois não? Daqui foi de onde viemos. Hã? Vamos para lá. É, exato, aquilo é. Não, só para cima. Ok, então por aqui foi de onde nós viemos. Espera lá. Espera lá. Olha aqui perdido. Ah, olha o gajo! Fogo! Olha onde eles foram meter o raio do selo! É incrível! Ai, desculpem. E já tinham estado ali. Duas maçãs. Bom, eu acho que por enquanto só falhamos um baú. Ah, peraí. Vamos lá continuar. Aqui não dá nada. Não. Vamos para cima. Not long now, Mom. Eu não sei se falta ou não, mas isto é um jogo de God of War. Ainda não matei muitos deuses. Estou a ficar assim um bocado frustrado.
Onde é que é o nojo deles? Estão com medo de mim ou o quê? O cume! Chegamos ao cume da montanha? E agora? Your quiver. Strap broke when we fought the dragon. It's all right. I can hold it. Stop. Yeah, para. Broken quiver will slow your draw. Pain we endure. Faulty weaponry we do not. This will do for now. Good? Good. Go. Steady, boy. Mind your footing. Thing is up. Focus up, boy. Da cá. Olha que eu coitado. Não, por que fizeste isso? Oh. Caramba, mas não havia necessidade. Oh, coitados. Não, não há vida. Outra vez. Ainda estou. O que é isso? Acho que estou melhor com isso. Estás. O gajo ficou com essa testada na cabeça. Ai ai. Au, ok, mais um. Ah. Não dá nada. Pois tem, não sei como. Ok. Então, para onde é que eu tenho que ir? Tenho que voltar para trás, não acredito que tenha que voltar para trás. Oh, está aqui qualquer coisa. Ah. Sim, be silent. Oi, qual é aquilo? That sounds like the same man who came to our house. You said you killed him. Must be important if the sons of Thor deign to grace me with their presence. Tell me, you two still tripping over yourselves to impress Daddy? The tattooed man tracks show he now travels with a child. Where would they go next? Why would I know that? You're the smartest man alive, aren't you? Smarter than all the dead ones, too. Huh? You help me, I help you. Tell me where they are, and I'll talk to Odin. Your father won't let me go, Baldur, and he won't let you kill me. You have nothing to offer me, so take your questions, take your threats, take these two worthless wankers, and piss off! When no one's looking, we'll be back for your other eye. Don't you forget, we're everywhere. We really are, aren't we? Ok. Será que é destas vamos começar a matar deuses?
very topic of conversation. A tattooed man traveling with a child. Yes. We check their path, make sure we're alone. But we just saw them leave. Do as I say. He doesn't know what you are. I would keep it that way. Who are you? Me? I'm the greatest ambassador to the gods, the giants, and all the creatures of the Nine Realms. I know every corner of these lands, every language spoken, every war waged, every deal struck. They call me Mimir, smartest man alive. Mimir. I have the answer to your every question. Why does the son of Odin hunt us? Okay, there are a few gaps in my knowledge. Odin's had me imprisoned here for 109 winters. I'm a clever lad. I can piece it together. I promise. Just given time. Nobody there. Just like I said. The boy's mother is dead. She wished her. She wanted us to spread her ashes on the highest peak in all the realms. Oh, then you've come to the wrong place, little brother. The highest peak in all the realms is not here in Midgard. It's in Jotunheim, realm of the giants. No! That could not be what she meant. Take a look. This is the last known bridge to Jotunheim in all the realms. See that mountain? Looks like a giant's finger scraping the sky. That's the highest peak in all the realms. No here. Can't we just take that bridge? We have a Bifrost. When the giants destroyed all other bridges to their realm, they locked this one up with a secret rune. If it still exists, only a giant would know it. And all of them left Midgard a long time ago. True. But today, the winds of fate have kicked up a strange vortex of coincidence. Fact is, there's only one person alive who can get you where you need to go. And luckily for you, my schedule's wide open. E como é que tu vais sair aí já agora? We're going to Jotunheim, right? It's your best and only move from a tactical standpoint. It's the one place the man who cannot be killed won't follow you. What do we do? Yes! First, you need to cut off my head. Wait, what? Odin made sure that no weapon, not even Thor's hammer, could free my body from these bonds. But fortunately, you don't need my body. The trick is, we need to find someone who can reanimate my head using the old magic. Old magic? There's a witch of the woods. She knows the old ways. And she'll help. She might do. Worth a try. But if she fails, he will be dead. He tortures me, you know. Every day, brother. Odin himself sees to it personally, and believe me, there is no end to his creativity. Every single day. This isn't living. Okay. Very well. Oh, I can't watch this. Brother, in case you can't resurrect me, there's something you need to know. Boy, the longer you wait to tell him his true nature, the more damage you do. He will resent you, and you may lose him forever. There is much about me I would not have him know. So you value your privacy more than your son? I'm going to cut off your head now. Good enough. Ok. Yuna, we're going to Yuna. Wow. That's inconvenient. Yeah, that's just what I was going to say. Certo. Quer alguma coisa? Não. 4 mil pontos. Só por ter cruzado a cabeça ao gajo. É. Não tá mal. Então e agora? Não dá para fazer mais nada? Ah, tem umas coisinhas para se fazer. Tux.
Insígnia da coragem. Vamos para lá, tenho que vir aqui para baixo que não dá para passar por ali. Do you remember the way to the witch's house? Yes. The woods with the blood red leaves, south of the lake. I know just where to go. Sabes? Hope she made it back from Alfheim and can bring Mimir back. He seemed nice. Before you cut off his head. Aqui é para se montar a abrir a passagem. E ok, eu estava a chegar por aqui. Vale a pena estar a continuar. Bom, pessoal, o episódio vai ficar por aqui. Espero que tenham gostado. Já sabem, partilhem, deixem o vosso like, comentem, ajudem a crescer. Vamos crescer juntos. Ok, pessoal? Bom, vejo no próximo episódio.